Bora, pessoal, para mais um vídeo aqui do nosso canal, ok? E no vídeo de hoje eu quero ensinar para vocês como criar um pendrive bootável. Um pendrive para você instalar um Windows, para você formatar o seu computador, né? E hoje eu vou fazer, e hoje eu quero ensinar como que se cria um pendrive, como que você grava a ISO de um sistema operacional no pendrive, ok? Eu vou ensinar do zero para vocês. Essa aula pode ser um pouco extensa, porque eu não vou pausar, eu vou esperar a gravação se completar, ok? Então, sem mais enrolação, vamos lá. Primeira coisa, você precisa ter um pendrive e plugar ele no seu computador. Eu vou abrir aqui o meu computador. Eu já quero mostrar para vocês que eu tenho um pendrive aqui, ó. A unidade E é o meu pendrive que eu tenho de 64 GB. Eu vou abrir ele para mostrar para vocês. E aqui, ó, como vocês podem ver, eu tenho aqui já um sistema operacional instalado nesse pendrive. Mas eu vou excluir, eu vou colocar outro do zero. Eu quero mostrar para vocês como é que funciona, tá bom? Então, o meu pendrive está aqui, já está plugado no computador. Se você usa desktop em vez de notebook, eu aconselho você a colocar o seu pendrive em alguma porta de trás, que fica atrás da torre, entendeu? Se você usa notebook, pode colocar em qualquer porta, mas se você usa um PC desktop, então coloque ele, coloque o pendrive nas portas de trás, tá bom? Então vamos lá, o pendrive já está plugado no meu PC e agora nós vamos precisar primeiro da ISO, ok? Tem um site que eu até fiz alguns vídeos atrás e eu quero mostrar para vocês. Eu vou usar esse mesmo site, que é o TechBank, que é esse aqui. Esse site, ele é excelente para você baixar as ISOs, ok? Então, vamos lá. Esse é o site que nós vamos usar para baixar a nossa ISO, tá? Você vai vir aqui, ó, selecione o tipo. Esse site, eu vou deixar ele na descrição do vídeo, tá bom? Então, tá aqui. Você vai selecionar o Windows, né? O Windows final, tá bom? Sempre vai ser a última versão, a versão mais recente instalada. Aqui nós temos o Windows 8 e o Windows 10. Eu vou pegar, tem o Windows 11, mas isso aqui é sem comentários, tá bom? Vamos pro. Eu vou instalar a última versão do Windows 10, tá certo? Esse aqui, ó. Vamos instalar no pendrive a última versão do Windows 10. Selecione aqui, ó. Edição, você vai pôr o 10 mesmo, não coloque home, China, você vai colocar o 10 mesmo, tá? Idioma, como nem precisa falar, né? Português, Brasil, tá certo? E aqui vai aparecer o arquivo que nós vamos baixar agora, tá? Vamos, tá aqui, Português, Brasil, aqui, pronto, arquivo, vamos pôr. Com certeza, se você quer instalar o 10, então o seu computador é 64 bits, tá certo? Então, eu nem vou vir para esse aqui que é 32 bits, porque assim, se o seu computador tem 2 GB de memória RAM, então você vai instalar a versão 32 bits. Se você tem mais de 2 GB, tem 4, 6, 8, 10, 12, 16 GB, você vai colocar a versão 64 bits, ok? Aí já vai aparecer aqui o download para eu baixar, tá certo? Então o download já vai começar, ó, tá aqui. Eu vou colocar na área de trabalho, tá? Eu vou pôr isso na minha área de trabalho e já tá fazendo o download, ok? Enquanto o download faz, dependendo da sua internet, chega a ser até rápido, tá bom? Esse download aqui. Mas enquanto tá aqui, agora nós vamos precisar de um programinha bem pequenininho, ser chamado Rufus. É isso mesmo. Nós vamos baixar o Rufus, tá? E para você baixar o Rufus, você vai lá no meu site. Eu vou deixar aqui na descrição também o meu site para você fazer o download, tá bom? Você vai vir no meu site, tá aqui.
Você vai clicar em início e aqui vai clicar em downloads. Aqui vai abrir a parte de downloads, ok? E você vai descer lá embaixo. Eu vou mostrar para vocês aqui. Nós vamos ter, você vai achar aqui em um desses programas aqui, ó, o Rufus, tá vendo? Você vai clicar em baixar e já vai baixar automaticamente o Rufus também. Eu também vou colocar ele na minha área de trabalho. Clicou, baixou, ok? Lembrando que o site está aqui na descrição do vídeo, tá? Para você poder fazer o download pelo meu site, ok? Então vamos esperar acabar aqui a ISO, né? Deixa eu mostrar para vocês como que está aqui, como está sendo, ó, falta 2 minutinhos, já acaba aqui o download da ISO do Windows 10, tá? É muito importante você saber como grava a ISO no pendrive. Se você talvez você fale, poxa, mas tem muito, existem várias pessoas, vários canais que ensinam como fazer isso. Eu sei, sabe? Eu sei que existem vários canais, muitos técnicos de informática ensinam como que se cria um pendrive bootável. Isso é excelente, mas para o meu público em si, para você que é inscrito no meu canal, tá? E não sabe, talvez você ainda não sabe, eu quero que você saiba por aqui, ok? Você vai criar o seu pendrive bootável, ok? Aprendendo aqui no meu canal. Eu tenho vários pendrives, eu uso pendrives só para ISOs, sabe? Hoje eu vou instalar apenas uma, mas dá para você instalar várias e várias ISOs no mesmo pendrive, tá? E lá na frente eu vou fazer uma aula mostrando como que se formata um computador do zero, sabe? Desde você plugar o pendrive, entrar lá na BIOS, entrar lá na placa-mãe, mudar a ordem do boot para você poder instalar um sistema operacional na sua máquina. Ok? Já estamos acabando aqui e eu vou iniciar a gravação do pendrive. Lembrando que, tá? Se você vai fazer isso, se você tem vários arquivos salvos no seu pendrive, já transfere ele para o computador, porque vai apagar tudo, entendeu? Quando eu iniciar a gravação da ISO, vai apagar tudo, tá bom? Então, se você tem algo importante no seu pendrive, já tira ele e salva no computador, ok? Então pronto, já está aqui feito o Rufus e feito o pendrive, tá certo? Eu posso fechar aqui agora internet, porque eu não vou mais voltar aqui por enquanto. E aqui, ó, nós temos a ISO, aqui, ó. A ISO que foi baixado do Windows 10, e aqui nós temos o nosso programinha Rufus. Ele é bem leve, ele é portable, você não instala ele, sabe? Você apenas vai usar e ele não vai ficar instalado na sua máquina, tá certo? Mas ele é excelente para fazer gravações, ok? Vamos abrir aqui o Rufus, tá? Que é um programa de gravação de ISO para o computador. Ok? Eu vou esperar que o programa ser executado pela primeira vez, tá? E já já eu mostro para você passo a passo de como nós vamos iniciar a gravação aqui do nosso pendrive. Pronto, abriu aqui, tá aqui já. Esse é o Rufus. É o programinha que nós vamos usar para fazer a gravação. Como você pode ver, automaticamente, assim que você executa esse programa, se você tem um pendrive instalado na sua máquina, ó, ele já detecta, entendeu? Lembra que eu te mostrei aqui, ó? Esse é o meu pendrive. E assim que abrir o programa, ele já apareceu aqui, ó, tá certo? Aqui, dispositivo. É o pendrive, você vai deixar ele selecionado aqui, seleção de boot,
Aqui é o seguinte, ó, deixa do jeito que está aqui mesmo, sabe, disco ou imagem ISO, exatamente, porque nós baixamos foi a imagem ISO, é essa imagem que nós vamos levar para lá, ok? Aqui, tal, você pode deixar aqui, ó, sistema de partição, pode deixar do jeito que está aqui, ó, MBR, BIOS ou F, isso aqui não interessa para nós agora, ok? Agora nós vamos, primeiro você vai vir aqui, ó, selecionar. Vamos clicar aqui em selecionar, tá certo? E vamos lá na área de trabalho e vamos encontrar a ISO, tá certo? Ó, Windows 10, você vai selecionar aqui a ISO. Pronto, ok? A ISO já está aqui. Instalação padrão do Windows. Aqui esquema de partição. Pode deixar GPT, pode deixar. Aliás, você pode escolher, você pode ter tanto MBR. Entendeu? Mas é sempre aconselhável que você deixe MBR. Por padrão, dependendo da BIOS que você instalar, vai vir para GPT, como veio para mim, mas deixa MBR, tá bom? Lá na frente, quando eu for ensinar você a instalar, a como fazer a formatação, tá bom? De um computador, eu vou ensinar melhor o que é GPT e o que é MBR. Mas para gravação da ISO no OpenDrive pode deixar MBR, tá certo? Aqui é o nome que vai ficar, é o nome que você vai colocar para o seu pendrive. Eu vou colocar aqui, ó, o Windows 10, ok? Entendeu? E aqui, ó, sistema de arquivo NTFS, você pode deixar, aqui também pode deixar. Tá tudo prontinho aqui e agora você só vai clicar em iniciar, entendeu? Quando eu clicar em iniciar, ele já vai falar, ó, aviso, todos os dados no pendrive serão eliminados. É por isso que eu falei, se existe alguma coisa importante no seu pendrive, já joga pro computador, sabe? Porque vai apagar tudo que tá no pendrive, tá certo? Aí você vai dar ok e já começou, pronto, já tá apagando. Pronto, e já vai iniciar a gravação do pendrive, tá certo? Como eu falei para vocês, eu não vou pausar esse vídeo, eu vou deixar a gravação acontecer normalmente, tá certo? Eu vou minimizar aqui, tá? Ó, vamos lá, né? Iniciar, vou apagar, deu arquivos aqui, deu um pequeno probleminha aqui, mas já vai ser pronto. Ok, agora sim foi, sabe? Deu alguma coisa de arquivo negado, mas agora já está indo, ok? Sem problema algum, vai estar aqui feito tudo certinho, tá? Então, se aparecer alguma imagem aqui falando acesso negado, é só você, sabe, iniciar novamente que vai, tá bom? Aqui vai e normalmente. Enquanto está fazendo a gravação ali, ó, eu vou deixar aqui, eu quero mostrar para vocês também, eu vou aproveitar para mostrar para vocês também que eu quero falar um pouco, sabe, do meu canal, né? Eu vou aproveitar a deixa, né, para pedir para você se inscrever no meu canal, tá certo? Aqui o propósito do meu canal aqui é, como é que eu posso falar para você, ensinar você, sabe, como usar melhor o seu computador, tirar todas as suas dúvidas, sabe? Se você tem algum problema no computador, sabe? Você pode tirar todas as suas dúvidas aqui também, sabe? Aqui, se inscreva no meu canal, sabe? Dê uma força aí para nós, tá bom? Nós temos várias aulas, estou preparando várias aulas também, muitas outras aulas, como eu falei para você, nós vamos ensinar como se formata um computador. Você mesmo pode fazer isso. Você mesmo não precisa ficar chamando técnico, técnico, técnico direto, ok? E também eu quero já aproveitar aqui e mostrar para vocês que eu estou criando um curso de informática. Vai ser lançado no mês de janeiro, mas eu quero mostrar aqui para vocês a deixa desse curso aqui, tá? Ele não está pronto ainda, tem muita coisa para fazer aqui, tá? Mas eu já quero deixar para vocês aqui, ó. Eu até coloquei uma senha aqui, porque esse site ele não pode ser
acessado no momento, porque o curso ainda não está pronto. Mas eu quero já mostrar para vocês aqui um pouco do meu trabalho que eu estou fazendo, ó. Domine o seu computador com 30 aulas, ok? É isso mesmo que eu vou lançar para vocês agora no mês de janeiro. Isso aqui é uma plataforma que eu fiz, bem básica, bem simples, sabe? Totalmente assim, você consegue fazer isso. Usei até um programa chamado Canva para fazer essa plataforma, ó. E aqui está todas as aulas, ó. Aulas que buscam te colocar no ambiente tecnológico, ensinando na prática. O propósito desse curso aqui é na prática, sabe? Não tem nada teórico, é mostrando como funciona verdadeiramente o Windows. O Windows Internet, de bônus, você vai ter nesse meu curso aqui um mini curso dentro de Word, Excel, PowerPoint, Photoshop, Marketing Digital, Movie Maker, YouTube, e aqui começa as aulas, ó. Aula 1, aula 2, aula 3, ó. Ligando e desligando o PC, funções do mouse, como digitar textos no computador. Isso aqui parece aulas bobas, né? Mas para gente que já conhece, mas tem muita coisa legal aqui dentro que com certeza algumas coisas você não sabia. Ó, salvar e modificar textos com formatação. Como acessar a internet, guia de navegação, é bastante coisa boa que tem aqui, ó. Aqui, ó, como pesquisar na internet de forma correta. Então, e aqui começa, aqui acaba o módulo básico. Aqui vamos pro nível intermediário. Aí começa, ó, criando pontos de restauração, instalando e desinstalando programas no computador. Existe uma forma correta de você instalar e desinstalar programas no computador, sabe? Aqui eu ensino como. Aqui tem, ó, central de rede e compartilhamento, sabe? Como você configura a internet no computador, sabe? Gerenciamento de dispositivos, Windows Defender. Eu falo um pouco sobre o antivírus da Microsoft, que é o Windows Defender. Aqui nós temos o gerenciamento de disco, sabe? É bastante coisa boa, ó. Windows Update, ocultando pastas no computador, é bastante coisa, sabe? E aqui começa o nível avançado, sabe? Então, ó, como desabilitar completamente o Windows Update, né? Disco local C, disco local D, eu ensino um pouco. Sabe, sobre como você particiona o seu HD em dois, né? Como iniciar programas juntos com o Windows, várias áreas de trabalho no Windows, propriedades do sistema, prompt de comando, msconfig. Aqui eu parei na aula 26, então falta mais 4 aulas. Eu estou trabalhando a todo vapor, mas hoje eu dei uma pausa para postar um vídeo aqui para vocês de como ensinar um pendrive. Como criar um pendrive bootável, ok? Então, eu estou preparando esse curso que vou lançar o mês que vem na prática, tudo na prática, ok? Também vou criar a plataforma dos bônus, vai ter muito bônus e vai dar um preço acessível para você. Então, enquanto o pendrive aqui, ó, já está quase no final, ó, deixa eu mostrar para vocês, ó, aqui, ó, já está, ó, 96 0,3%, ó, já foi feito, tá certo? Daqui a pouquinho acaba e eu vou mostrar para vocês o pendrive, ok? É assim que se grava um pendrive, é assim que você grava uma ISO. Não é só você pegar a ISO e jogar para o pendrive e já tá pronto, não. Tem todo um processo de gravação, ok? Então já está quase no final aqui, tá? E aqui é o curso que eu estou fazendo, ok? Então, eu quero que você se prepare, né? Nos ajude. O preço para ter esse curso é você comprando uma vez, você vai ter ele para sempre. Não tem essa, um ano, pega. Não, você vai ter ele, acesso vitalício, tá bom? É um preço bem acessível para todos vocês, sabe? Mas isso é para o mês que vem, né? Janeiro, ele não está pronto ainda, né? Mas acredito que lá para a primeira semana de janeiro tudo já esteja pronto, ok? Vai ser as 30 aulas mais um mini curso de Word,
Excel e PowerPoint, né? Vários downloads gratuitos. Eu vou preparar um pack de programas totalmente gratuito para que você deve instalar no seu PC, ok? E é isso aí, pessoal, tá bom? Aqui já acabou, ó, pronto, entendeu? E quando aparecer escrito aqui pronto, é só clicar em fechar, ok? Deixa eu te mostrar como ficou o pendrive agora. Você vê lá, ó, tá vendo? Eu vou atualizar aqui, ó. Mudou o nome, tá vendo? Eu tinha colocado Windows 10, mas ele veio para cá, sabe? Tem o um nome automático que você põe ele, tá? Mas aqui você só clica com o botão direito, vai renomear, e eu vou colocar aqui, ó, Windows 10. Ok, pronto. Pronto. Já tá aqui, ó, Windows 10. Certo? E aí, quando eu clicar, aqui é a ISO que está gravada no pendrive, ok? É só plugar esse pendrive no PC para fazer uma formatação e ela já vai começar, tá bom? Então essa foi a aula de hoje que eu queria passar para vocês, como que se cria um pendrive bootável, tá certo? E desde já, como eu já falei, né, não se esquece de se inscrever aqui no meu canal. Tá bom? Quero desejar para vocês um feliz ano novo, sabe? Que você tenha dias maravilhosos, sabe? Que as festas sejam tudo em paz para você, para sua família. Que Deus abençoe muito vocês. A gente se vê o ano que vem. Temos muito trabalho, muita coisa boa. Sabe? Que você tenha sucesso, que tudo dê certo para vocês, tá bom? Obrigado por estar aqui inscritos no meu canal e eu vejo vocês o ano que vem, tá bom? Deus abençoe vocês, feliz ano novo e que 2022 seja um ano maravilhoso para todos nós. Abraço a todos e até a próxima.